O que causou a queda do Império Otomano? O Império Otomano se expandiu por uma grande área ao longo da Europa, Ásia e até mesmo parte da África, se transformando em um dos maiores impérios de toda a história. Em determinada época, eles chegaram a dominar áreas que hoje são ocupadas por cerca de 20 países diferentes. O Império levou terror a vários povos por conta da sua mentalidade de invasão e dominação, e a ideia era transformar o mundo inteiro em um império universal. Mas as coisas começaram a mudar em 1571, naquela que ficou conhecida como Batalha de Lepanto. Naquele ano, o mundo testemunhou uma das batalhas mais sangrentas da história, travada entre os otomanos e um grupo de vários estados diferentes. Nos séculos que sucederam a Batalha de Lepanto, o Império Otomano foi caindo lentamente, até que sofreu mais um duro golpe na Primeira Guerra dos Balcãs. Entre os anos de 1912 e 1913, naquela ocasião, Bulgária, Grécia, Montenegro e Sérvia contaram com o apoio dos russos para expulsar os otomanos de suas terras na Europa. Após a derrota, eles conseguiram manter apenas o território de Constantinopla e algumas terras ao redor, o que ficou caracterizado como uma grande humilhação para o Império e uma demonstração de que ele estava próximo do fim. Alguns anos depois, entre 1914 e 1918, os otomanos sofreram outras derrotas durante a Primeira Guerra Mundial, o que, somado a uma série de instabilidades políticas, fez com que o Império deixasse de existir em 1º de novembro de 1922, quando foi abolido o cargo de sultão. Esse dia também ficou marcado pelo nascimento da República da Turquia, que conhecemos hoje em dia.